Não nada, Thalia. Tá bom. Aí filma de baixo, pra baixo agora. Ainda aqui, Thalia, ó. Você pega ele inteirinho, ó. Aí põe no grupo da família. Aí um tornadinho aí, ó. Ai, e o bicho tá saindo e tá rodando mesmo. Meu Deus. Que afasta pra isso aí, pelo amor de Deus. Meu Deus, que coisa feia. Ô pai, você já viu isso na tua vida? Você viu que ele tá pegando a força, né? Graças a Deus. Sai pra cima, a poeira tá ficando tudo assim. Gente, que é isso? Tira a mão aí. Tira a mão que eu vou virar a câmera. Pera aí, deixa eu virar. Olha. Matheus, seu celular tá muito ruim. Tá vendo? A imagem. Tá ficando branco embaixo. É, tava bem escuro. Tava bem escuro lá de dentro de casa, eu vi rosto.